No vídeo de hoje, galera, estamos aqui como traças, né? Gente, por que que o Doni tá como traças? Porque a gente vai começar a comer os animais pra evoluir no Minecraft. Por exemplo, começamos aqui com o pior animal possível de monstro, né? Aí a gente vai subindo, subindo, subindo até chegar no mais poderoso, por exemplo, um dragão, galera. Sim, vamos ver se a gente vai conseguir fazer isso acontecer e simbora, galera. Olha só, eu tenho aqui alguns convidados que eu chamei pra tentar participar desse desafio comigo, que é o Nitrão, que é essa traça aqui da direita. Sou de uma traça. Nitro, você não pode entrar no personagem, tá? Você só é a... Meu Deus. Dodo! Fala, Dodo, eu vou caçar aquele cara ali, ó. Ah lá, vou caçar aquele cara ali, ó, grandão ali. Aqui lá, o gigante! Eita, galera, o que que é isso aqui? Gente! Caraca, eu consigo... A pedra? Estamos em território onde existe uma górgona, ou melhor dizendo, uma medusa, galera. Achei ela! Gente, eu estou vendo a medusa logo. Não veja, Dodo, é uma boa ideia não. É, galera, não pode olhar para o olho da medusa, senão você é transformado em pedra, meu João! Ai, ai! Trapinha na costela! Ai, ela transformou alguém em pedra na minha frente, cara! Foi, meu João! Eu vou tentar matar ela, galera. Ai! Sério, Dudu? Legal. Eu ia tentar, tá? Eu juro que eu ia tentar, tá? Eu juro. Galera, mano, mas o que que vai acontecer, mano? A gente tem que matar o monstro e quando a gente matar o tal monstro, né? A gente vai se transformar nele, assim, evoluindo na cadeia do Minecraft, né? Porém, ai, oi, tem mais górgona aqui perto, velho. Eu tô aqui perto do lago, velho. Eu nem sei onde que eu nasci, galera. Eu tô aqui do seu lado aqui, E aí, meu João, ó. Cara, eu tô vendo um monstro aqui, galera, que é muito diferente, mano. É um golem... de neve, jogando... quebrando. Que isso? Esse monstro tá muito doido. Ele tá doidão da cabeça, cabeçona aqui mesmo, galera. Ô, Doni, só uma pergunta aqui. Por que que tem uma górgona congelada por outra górgona? É verdade, tem uma górgona petrificada, velho. Será que existe uma górgona que petrificou essa górgona? Mano, eu vou matar esse Iron Golem aqui. Iron Golem não, né? Esse Snow Golem. Vem, Snow Golem. Aproveita, meu João, vai. Parece que ele não tá vendo a gente. Ele tá obcecado na górgona, velho. Vem cá. Eu matei. Eu matei ele. Eu estou aqui com a alma dele, galera! É só a gente pegar que a gente vai evoluir. Eu tô tentando matar medusa até agora, Dodô, você acredita? Você tá tentando matar medusa, é sério isso, velho? Tô. Mano, eu vou pegar aqui a alma dele. Beleza, foi adquirido, agora vamos evoluir! Uou, meu querido! Eu acho que deu certo, galera. Eu acho que eu evoluí. A minha vida quadriplicou, galera. Não, nem quadriplicou, porque eu tava só com 4 coração, né? Foi muito mais do que isso, galera. Agora estamos com 4 barras de coração aqui. Nossa! Mano, eu tô poderoso. Nitrão, eu virei o Snow Golem! E, galera, por cima, eu ainda ganho bolas de neve pra mim jogar aqui, ó. Por exemplo, na górgona. Ai, sai, górgona. Ela olhou pra mim aqui, ali, galera, mas eu... Cara, será que eu... me petrifico porque eu sou um golem, tá ligado? Tecnicamente eu tenho meio que uma alma. É, né? Eu não sou uma pessoa em específico. Eu vou tentar matar ela, galera. A Gorgon não deve ser tão forte assim ao ponto de petrificar até mesmo um Snow Golem. É, galera, eu... Acho que a resposta é sim, Dudu. É, eu acho que... eu tô achando que ela é meio forte. Mano, quando eu fico com o Snow Golem, aonde eu vou passando ele vai congelando, galera. Olha que épico, mano. Caraca, que da hora, gente, que da hora. Ó, se eu não me engano, galera, no lago aqui na frente é o lugar onde fica os hipocampos, né? Que são aqueles cavalos marinhos da mitologia e tudo mais, né? Ó, eita, poxa, tem um gigante comendo... Oh, meu Deus, o que tá acontecendo ali, galera? Tem uns aldeões querendo matar um gigante ali, velho. Será que eu consigo, galera, matar o gigante e pegar a alma dele? Ah, eu vou tentar, gente, eu vou tentar. Vem, gigantão! Ai, sai fora, cara, sai fora. Vem brigar com o golem. Gente, ele é muito poderoso. Gente, Mayday, ele é muito poderoso. Sai, gigante! Ai, meu Deus do céu, cara. Mano, eu tô sendo engolido por um gigante. Oh, o gigante tem... Gigante, eu vou esfriar sua mente. Fica aí. Meu Deus. Caramba, galera, caramba. Mano, eu quero ver onde tá meus amigos, velho. Meus amigos... Ai, eu tô numa ala. Eu tô na teta, Dudu. Pera aí. Cara, vem cá, mano. Porque eu tô numa ala aqui, galera, que é dos gigantes, mano. Ó, tem mais 3 gigantes aqui na minha frente. Eita, os bichão tão bravos ali, fio, ó. Tão quebrando tudo. Cara, também tem aqui, galera, os hipogrifos, né? Que são meio que uma espécie de leão com águia. E ficam voando por aí. Cadê você, Nitrão? Dodô. Cara, cadê? Mano, o Nitro, ele tá com essa risadinha maligna dele. Cadê? O Nitro virou uma górgona, velho! Caraca! Calma, molecote. Mano, habilidade. Nitrão, você consegue petrificar alguém, velho? Vamos descobrir agora. Sai! Cara, sai fora! Tu queria me petrificar, velho!
Não, não, não. Como é que faz pra petrificar os outros, será? É, você que é a górgona e eu tenho que saber, cara. Sai fora. Ó, então, mas o que eu queria virar, mano, eu acho que a minha meta agora é virar esse gigante, velho. Porque daqui a pouco, galera, vai começar a aparecer dragões, né? Monstros muito épicos. E a gente vai ter que estar preparado com algum, né, monstro que vai conseguir bater no dragão, beleza? Então, você acha que a gente consegue matar esse gigante aqui? Dudu. Eu tenho 5 barras de vida, tenho certeza. Bora, vem, vem comigo. Calma, meu Deus! Ele tá te engolindo, cara! Nossa, ele tá sem olho! Intro, ele já é um cara de batalha já! Vamos tentar acabar com ele, que ele tá com pouca vida, eu acho. Perfeito, vai, perfeito, Dudu. Vai, vamos! Eu sou forte, eu sou a medusa. Intro, eu acho que você meio que deixou ele parado. Ou eu congelei ele com meus hits aqui, velho. Vai, mata ele, mata ele. Deu certo, você que fez, mas deu certo. Deu certo, é o que importa. Vamos lá, o duro que eu acho que vai demorar muito pra gente matar esse gigante, galera. Ele tem muita vida, velho. Eu acho que sim, Intro, ele tem muita vida, mano. Dudu, eu sou medusa, olha para meus olhos, Luke. Vai, o bicho tá com ele fechado. Ele tá lutando. Na verdade, eu acho que ele perdeu o olho, Nitro. Ele deve ser um gigante de guerra, tá ligado? Porque parece que o ponto fraco do gigante é quando ele perde o olho, entendeu? E ele parece que já perdeu o olho aqui. E se você bater no olho dele, o que será que acontece aqui? Onde tem o olho dele aqui? Eu vou bater lá em cima então, Ele tá parado. Tô batendo aqui. A gente congelou ele. Cara. É, acho que foi meu poder, velho. Meu poder funciona, na verdade. Só que eu não sei como eu usei exatamente. Ele funciona. É, você usou, tipo, de um jeito que não transforma ele em pedra, mas deixa ele parado. Que já é importante, é demais. Aqui. Ajudou demais já. Ó. Vai. Ó. Rebenta. Rebenta, cara. Rebenta. Nossa, eu não consigo, velho. Ele é mortífero. Matamos. Ah. Matamos. Beleza. Pega. Uhul. Galera. Essa daqui é a alma do gigante. Demorou muito pra gente conseguir matar ele. Agora eu vou fazer a honra de ter. A cavalaria tá chegando. A cavalaria chegou. Dudu, pega logo esse que o meu já pegue. É verdade, deixa eu pegar. Peguei! Galera, eu vou virar ele! Meu queridão! Eu ganhei mais vida, Nitro! Eu ganhei mais vida! Então, ou seja, eu acho que deu certo! Eu tô como. Você tá enxergando? Nitro. É, eu tô enxergando. É, peraí, eu tô sem olho! E tá. Eu tô enxergando. Eu acho que o Ciclope, ele meio que tem um olho, né, secreto. Mano, não sei, galera. Mas olha só, eu tô com bastante vida. Se eu não me engano, aumentou mais 3 barras de vida aqui, né? De diferença do que eu tava antes. Então, mano, já é muito. E eu creio que eu tô bem mais forte do que o normal, né? Nitrão, agora a gente vai ter que ver, mano. Ó, porque a gente pode escolher qualquer monstro agora pra gente matar. Oh. E eu quero... Ô, galera, eu troco o Morph pra mim por uma cabeça de dragão. Nitro, ele tinha vários monstros épicos pra você virar. Meu João, você tinha fadas que eu já vi voando, hipogrifo, hipocampo, tem gigante, tá ligado? Tem também górgonas aí, e você escolheu virar uma ovelha, Nitro. Meu Deus! Na verdade, essa ovelha aqui, Donal, ela não é uma ovelha simples, não, parceiro. É uma ovelha mitológica, ela é antiga, da Grécia. Como assim? Legal! Aproveita, então, vai dar uma mordida ali no dedo do Ciclope ali. Vamos ajudar o Nitrão, vai. Vai, Nitrão, você quer virar também? Bora. Vai, vamos lá, vamos acabar com ele. Gigante versus gigante, galera. Gigante versus gigante. Vem! Toma na cara aí, rapaz. Toma na cara aí. Toma, esse aí... Ah, ele tem olho também, Donal. Ele tem olho, esse também, pô. Ele também é de guerra, filho. Eu acho que nesse canto aqui da vila, ninguém tem olho, velho. Ninguém tem olho aqui. É, só o do meio, ó. Ó o do meio. Eu também tenho melhor. É verdade. Olha, eu tô tentando acabar com ele então, pra alguém pegar a alma dele, né, e ficar forte igual eu. Aí a gente vai conseguir sim, galera, pegar um dragão, né, velho, e acabar com o dragão. Eita, eu vi alguém morrendo ali, quem que morreu? Não fui eu. Foi o miojo, velho, foi o miojo. Também o miojo virou logo uma ovelha, velho, de uma vida normal, mano. Ô, mas Dudu, é mais forte que uma traça, pensando bem, né? É, já tá, ele evoluiu, ele voou. Vai, matou, matou o cara. Consegui. Voa, tá, Nitrão, vai lá, Nitrão, vira ele, vamos ver. Tô sentindo. Mano, brabo. Você evoluiu, meu querido. Agora tem 2 gigantes aqui daquele jeitão. Galera, eu tenho uma coisa ruim pra falar. Na verdade, eu achei que a ovelha era mais forte que a traça, mas é a mesma vida. Eu tô tentando... É sério que é a mesma vida? Eu tô tentando matar essa fadinha aqui, Nitro, vem aqui. Eu acho que não consigo também. Calma aí. Cara, é verdade. Achei uma coisa melhor aqui pra eu virar. Vai, mata aí, ó. Você tem que evoluir, ô, meu João. A gente tem que ajudar aí. Você tá batendo em mim, Nitrão? Não, eu queria ver se tá funcionando bater. Ó, aquele cara ali que tá parado ali olhando os hipocampos ali, galera. Ele tava tentando me matar, tá? Mas eu vou fazer o seguinte, velho. Ó, vou deixar ele de lado, porque agora eu quero descobrir aonde tem um covil de um dragão aqui, tá ligado? Porque, mano, eu quero virar o dragão. Eu tenho que evoluir tanto ao ponto de virar. Nossa, olha que massa! Nitrão, a gente anda destruindo tudo, cara. Olha aqui! Eu tô vendo, eu consegui destruir toda a folha também. Uhul! Não só a folha, como também madeira, velho. Olha isso.
Cara, que bala, velho. Que bala, gente, que bala. Mano, eu tô adorando isso, tô adorando. Ó, já sabemos que aqui deve ter uma medusa. Ela tá logo ali na frente, Lito, cuidado. Ai. Vou tropeçar nela aqui, ó, pera um segundo. Acabar com ela. Ai, vem a medusa. Oxi. Tá, mas enfim, cara, a gente precisa encontrar, galera. Nitro. Vem aqui, cara, vem aqui, onde que eu tô? Caramba, galera, deixa eu limpar a área. Tinha um dragão aqui, galera, um dragão bebê, mas já é um dragão já, tá ligado? Olha aqui, nojão. O hipogrifo. Cadê o hipogrifo? Caraca. Dá pra você pegar ele, Nitro, vai dar pra você pegar ele, vai, cara, vai, vai. Pega o hipogrifo. Olha aqui. É verdade. Nossa, tem uma cabeça aqui de dragão. Cuidado, mano, que da hora, velho. Deve ter algum dragão aqui por perto, galera. Você vai tentar matar o hipogrifo. Muito baixinho. É verdade. Não dá pra pegar ele, velho. Nossa, eu não acredito nisso, mano. Ó, ó lá, meu jogo consegue. Nossa! Que é isso? Ó, meu jogo perto do hipogrifo. Meu Deus. Eu vou jogar bola de neve nele. Meu Deus. Ó, vamos fazer o seguinte, galera. Vamos dar uma rodada no local aqui e vamos tentar descobrir aonde tem um covil de dragão. Uou, galera! Parece que a gente chamou tanto ele que ele veio. Eu acho que chegou o momento. Eu acho que chegou o momento, galera. Vamos ver quem que é mais poderoso. Um ciclope. Ó, um dragão lendário de fogo. Dois ciclopes, Dodô. Nitro, ele é poderoso, Nitrão. Ele é poderoso, tá? É versus dragão. É mexeu, gigante. Vai na frente, vai na frente. Vai, arrebenta ele. Ai, ai, ai. Meu pé. Meu pé. Ai, corre. Ai. Corre, eu tô pegando fogo, galera. Eu preciso na água. E aí, galera, eu vou arrebentar ele. Eu tô arrebentando. Boa, meu João, vai lá, cara. Toma bem, É agora que eu lembrei. Eu falei boa na... Porque eu sou amigo, né? Mas, pelo amor de Deus, aí. Joga a bola de neve! Dudu! Vem! Deve estar quase morrendo esse cara. Sério que tá quase morrendo mesmo? Vai. Não sei, eu tô chutando. Eu acho que sim. Legal! Legal! Aí, joga ele na água! Na água, boa! Na água a gente consegue lutar, galera. Vamos lá, na água, Socão! Socão! Leva socão! Eu vou morrer! Eu morri! Não! Queimado. Dudu. Nasce aqui perto. Sem problema. Vai, boa. Vamos! Vai lá! Vai, galera, vou acabar com ele aqui! Dudu. O que foi, cara? Deve estar quase morrendo, já, certeza. Ataque. Vai! Vamos! Nossa! Começou a chover pra nos ajudar, galera! A gente não vai pegar mais fogo! Uhul. É verdade! Vai, tá bom! Vamos, galera, sobe! Vai! Toma! Vai. Vem, dragãozinho! Quase não. Eu tô sentindo ele fraquejando já! Eu também tô sentindo, ó! Já não tá batendo como antes! Vai! Vem! Eu não tô sentindo, não! Eu tô só morrendo! Meu jogo tá morrendo toda hora aqui! Nossa, velho! Olha aqui, tá cuspindo só fogo agora! Que pilantra! Vai! É, malucão na cabeça. Alguém mata ele, galera. Alguém mata ele, vai! Eu tô tentando. Que bicho poderoso, cara. Eu vou morrer de novo, velho. Ai. Dudu, sai. Vai, toma. Nossa, tem um outro gigante aqui. Ajuda lá. Quem é gigante? Pelo amor de Deus. É a tropa do gigante. Ui, tá voando. Ele deu uma empinada agora, o bichão. Deu um grau. Ah, não, velho. Cara, ele tá muito poderoso, Nitrão, velho. Não vou conseguir, mano. Vamos! Não, calma, a gente consegue. Eu tô na perna. Eu também tô indo, galera. Vamos lá, barra. Nunca diga nunca! Nunca diga nunca, velho. Esse aqui é o nosso lema do Ciclope, sem olhos. Vem! Toma na cara, dragãozão. Eu tô chegando, filho. A persistência leva a vitória! Vai, cara. Pode bater nele. Toma aqui. Vai. Toma aqui, filhão. Bate nele, cara. Ele tá quase morrendo. Acabou! Matamos. Foi, Dudu. Matamos. Pega, Dudu, pega. Vai. Eu vou pegar ela. Vamos virar o dragãozão e... meus queridos, eu virei o famoso dragão. Que dragão que é esse que voa todo... Meu Deus do céu, mano. Mas ele tem muita vida, Nitrão. Sério, minha velho. Ele é o mais forte de todos, velho. Mais forte de todos. Não, com certeza, tô vendo aí. É só um fortão, bicho. Caramba, o que tá de hipogrifo aqui, ó, Miajão? Nem te canto. Ô, Miajão. Vamos fazer uma corrida? Você sabe que hipogrifo é a comida predileta, né, de um dragão de fogo. Corre! Mano, galera, eu adorei gravar esse vídeo aqui de como há monstros para evoluir no Minecraft, beleza? Gente, ó, se deixar muito like aí embaixo, eu vou trazer uma parte 2 desse vídeo, entendeu? E vou chamar meus amigos de novo, beleza? Lembrando, galera, que o canal do Nitro e o canal do Miojão vão estar aí na minha descrição e também na box do canal, fechou? Galera, é isso, mano, conseguimos evoluir aqui até a escala de se transformar em um dragão. E galera, vamos só testar aqui rapidinho pra vocês terem uma... Olha aqui, galera, eu acabo com todo mundo em um só hit, porque eu sou dragão agora, né? Só falta eu conseguir acertar. Galera, eu não consigo acertar. Oh, meu Deus. Que é esse gigante? Olha isso! Eu matei com um hit, galera. Mano, eu tô muito poderoso. Olha esse gigante aqui, galera. Olha aqui. Um hit, gente. Sabe que era eu o gigante, né? Sabe que era eu. Era você? Mano, me desculpa, velho. Era eu. Ó, olha, outro gigante aqui, galera. Outro gigante, ó. Olha.
Não quer que eu gravo. Galera, o vídeo vai terminar por aqui. Espero que você tenha gostado. Deixa o like embaixo. Até o próximo vídeo aqui. É nóis. Fui!